Oi, meu amigo, que bom estar contigo. Oi, meu amigo, que bom estar contigo. Oi, meu amigo, que bom estar contigo. Te carrego no meu coração. Te carrego no meu coração. Oi, gente, tudo bem? Vamos para nossa aula de natureza e sociedade? Eu já dei uma super dica do que a gente vai falar hoje, tá bom? Ontem, dia 14 de fevereiro, foi o dia da amizade. E a amizade, a gente sabe, né? É uma coisa muito importante na minha vida, na vida de vocês, na vida de todos nós. Porque sem um amigo, gente, as coisas até que perdem um pouco a cor, não é? Vocês têm amigos? Com certeza, né, gente? Vocês gostam deles? Também, né? Claro que gostam. E é tão bom ter um amigo, não é? Para dividir as coisas, para brincar, para conversar. Que coisa maravilhosa, né? A importância do outro na nossa vida. Isso é maravilhoso. E eu trouxe uma historinha para contar para vocês. A história de uma amizade muito bonita e também engraçada. Vamos ouvir junto com a tia? Vamos lá? É a Tita e a Lola. Vocês querem conhecer? Então vamos lá. Tita era uma cachorrinha muito querida e mimada, mas que vivia sozinha o dia inteiro, a coitada. É que seus donos passavam muitas horas trabalhando e Tita, sem outra escolha, ficava sempre esperando. As horas passavam bem lentas, quase nada acontecia. Os segundos se arrastavam. Tita acordava e dormia. E quando chegava a noite, era uma festa sem fim. Tita recebia os donos tremendo, feito pudim. Mas de manhã, no outro dia, logo vinha a solidão. Os seus olhos perseguindo os donos até o portão. Numa tarde bem chuvosa, de repente, uma surpresa. Trouxeram um novo cãozinho. Venha ver, minha princesa. Só que a Tita não gostou nem um pouco, nem daquilo que cheirou e nem daquilo que sentiu. Latindo forte e rosnando, mirando bem no nariz, logo viu abocanhando e não pegou por um triz. E foi assim que a Tita conheceu o cãozinho estranho. Descobriu que era uma fêmea e precisava de um banho. Ela se chamava Lola e ainda era um bebê. A Tita quebrou a cuca sem saber o que fazer, porque a Lola aprontava uma enorme confusão. E sempre que ela chegava, Tita perdia seu chão. Lola roubava a bola, cheia de baba e sujeira, e jogava na comida uma baita melequeira. Esburacava o pijama, se enrolava numa fita, roubava o lugar da cama, pisando em cima da Tita. Destruía as almofadas, roía os móveis sem dó, fuçava o lixo de novo, causando um bom quiripapó. E a Tita, se ela reclamasse, levava logo uma bronca. Ela ainda é um bebê, fique quieta, não apronta. Tita, magoada, quis ir embora e sumir, mas percebeu a moada que não tinha para onde ir. Numa noite bem escura, começou a trovoar. Tita, que era madura, não era boba de ligar. Mas a Lola, inocente, vendo o mundo naufragar, sentiu medo e de repente começou a soluçar. Era um choro amedrontado de cortar o coração. Tita, antes magoada, sentiu pena e aflição. Com a garganta apertada e uma secura na boca, sem saber o que fazer, pôs-se a uivar. Meio rouca, Lola ficou em silêncio, respirando sem parar.
Mas logo sentiu o apelo e junto pôs salivar. Cantaram por muito tempo, cada qual com sua voz, diluindo o tormento e o medo triste e feroz. Procurando por carinho, a Lola veio chegando. Foi de leve, de mansinho, na Tita se aconchegando. E a Tita disfarçou, fingiu que não estava vendo. Fez ar de quem não ligou, que não estava percebendo. Mas a partir desse dia, veja só como é a vida. Tita tinha companhia, Lola ganhou uma amiga. E não pense que por isso acabou a confusão. Às vezes, Tita acordava com humor de furacão. E se a pequena insistia depressa, a Tita rosnava. E se a Lola bobeava, quase, quase pegava. E eram duas guaninas dividindo a solidão, ambas com os olhos seguindo os donos até o portão. Mas mal os donos sumiam, já começava a folia. Lola e Tita viviam brincando com alegria, porque a vida é assim. Às vezes tem solidão. Ninguém para dividir a nossa dor no coração. Mas calma, não desanima. Ouça bem uma verdade. Saiba que tudo melhora com uma boa amizade. Vamos repetir junto? Ouça bem a verdade. Saiba que tudo melhora com uma boa amizade. Um beijo para vocês, espero que vocês tenham gostado da nossa história, que ela foi super legal, né? Sobre a amizade, a importância do outro para dividir a nossa vida, né? Então, gente, feliz dia da amizade. Nessa semana a gente vai estar falando sobre a amizade, tá bom? Porque é uma coisa muito importante que nos deixa felizes, né? Tchau e até a próxima!